Good afternoon. My name is Manuel Roman Lacayo. I am the Associate Director for the Center for Latin American Studies. It is my pleasure to welcome you to this event in the Crimes Against Humanity in Latin America series. Today, we have the pleasure of Roberto Simon joining us to discuss his book, O Brasil contra a Democracia, a Ditadura, o Golpe no Chile, e a Guerra Fria na América do Sul, which focuses on the role that Brazil played in the Cold War and how the Brazilian military dictatorship sought to influence regional affairs, including Chile's own anti-democratic struggles. I want to, before we start, I want to introduce to you our director for the Center for Latin American Studies, Dr. Kayla Grimberg, who will tell us a little bit about Roberto. Kayla. Hi, everyone. Good afternoon. Boa tarde a todos. And I say that it's a wonderful, wonderful pleasure to have Roberto Simon here with us today in the beginning of my directorship at the center to talk about his book, O Brasil contra a Democracia, a Ditadura, o Golpe no Chile e a Guerra Fria na América do Sul. Brazil Against Democracy, Dictatorship, the Coup in Chile, and the Cold War in South America. Roberto Simon is a journalist and political risk analyst focused on Brazil and Latin America. He was a columnist for Brazil Folha de São Paulo and America's Quarterly, and a senior director of policy at American Society Council of the Americas. Previously, he worked as the lead Latin America political risk analyst for FTI Consulting. For a decade, he was a foreign correspondent with O Estado de São Paulo, covering events across Latin America and in the Middle East. So Roberto Simon, jornalista e analista de risco político, especializado no Brasil e na América Latina, foi colunista da Folha, vou resumir aqui, colunista e trabalhou como correspondente estrangeiro no Estadão, cobrindo eventos no Oriente Médio e na América Latina. So, I won't delay our start and just welcome everyone. Tá? Muito obrigada. Boa tarde a todos. Robert. Thank you. Kayla, it's great to be here. Manuel, thank you so much for the invitation. I'm thrilled to present my book. Such an honor. I have a short presentation here prepared just so I can explain a little bit about my research and what I try to accomplish with the book and kind of how, where the book fits in, important discussions that we're having about Latin America and Brazil. But then I'll try to keep it shortly and so we can move to the Q&A and have a discussion among us. Obrigado, Kayla. Obrigado, Manuel e ao Centro. Enorme prazer estar aqui. Eu preparei uma pequena apresentação que, aliás, está em inglês, mas eu vou tentar fazer ela nesse vai e vem de inglês e português. Mas eu vou tentar também deixar ela bem curta para que a gente possa realmente ter uma discussão e eu escutar comentários e questões dos participantes. So this is the cover of the book, which is here. It was published on February, in Brazil. It's still to be translated into English and Spanish, but you can find it online on Kindle for if you are not in Brazil, it's available. O livro saiu em fevereiro e no Brasil pela editora Companhia das Letras, está vendo no Brasil. E também na versão Kindle, estou aqui fazendo meu merchan, mas quem quiser comprar já está disponível. Deixa eu passar aqui. Okay, so just for this presentation, it's going to be pretty straightforward. I'm going to talk a little bit about why I decided to write a book on this topic, right? It was based on a series of pieces that I published as a reporter with the Estado de São Paulo, and it became a book project that took over 7 years to complete. Then I'm going to explain just a little bit what the story of the book, or what is the main argument and what is, you know, in a nutshell, what the book is about. And then I'm going to show
a few documents, declassified documents from Brazilian military regime, Chile, and the United States that can provide us some interesting substance for our discussion. A apresentação aqui que eu vou fazer vai ser bem direta, eu vou falar um pouco por que eu decidi escrever um livro sobre esse tema, depois vou explicar, resumir rapidamente o livro, e vou apresentar alguns documentos da ditadura brasileira, do Chile, dos Estados Unidos que eu encontrei durante a pesquisa. So, the book started really in 2013 for the 40th anniversary of the Chilean coup. And I was, as Kayla mentioned, I was working as a reporter with Estado de São Paulo, doing a lot of stuff in Latin America and the Middle East. Ended up in Chile to cover the 40th anniversary of the coup, but also the election of Michelle Bachelet, who was going back to returning to power for her second term. And it was a moment when kind of the history was very present because Bachelet, the daughter of a minister of Allende, Air Force General, was in a runoff against a center-right candidate whose father had also been an Air Force General. And at the moment of the coup, he was on the opposite side. But when I was in Chile, I found I explored the stash of declassified diplomatic documents that became a series of pieces about Brazil's involvement in Chile. And then shortly after I published this series of pieces, Companhia das Letras invited me to really expand the investigation and convert the whole thing into a book. And I was planning to write it in 2 or 3 years, naively. But then I really, you know, I went back to Chile to spend some time in Chile. I also did a lot of archival research in Brazil. In 2014, I moved to the United States. I did a lot of archival research in the National Archives here in the United States. Also interviewed dozens of people from Brazilian intelligence officials or the CIA people who were in Chile to academics who were living in Chile at the time, diplomats and so on. Again, the book came out on February, so very recently. And so I'll switch to Portuguese. O livro começou com uma série de reportagens que eu publiquei no Estadão em 2013, com base, sobretudo, em documentos diplomáticos, documentos da chancelaria chilena, que explicavam um pouco esse papel do Brasil na crise chilena dos anos 70. E logo que foi publicado, a Companhia das Letras me convidou para expandir esse projeto e converter ele realmente num livro. Eu achei que ia demorar uns 2, 3 anos para fazer, no final demorou quase 8, porque eu voltei ao Chile com mais tempo para fazer a pesquisa, fiz muita pesquisa em arquivos no Brasil, Arquivo Nacional, Arquivo Itamaraty. E em 2014, me mudei aos Estados Unidos, fiz bastante pesquisas nos Estados Unidos também, com arquivos da CIA, Departamento de Estado, em outros arquivos. Entrevistei dezenas de pessoas também que tiveram, de alguma forma, envolvidas na crise chilena, e a publicação do livro foi agora em fevereiro. So what's the book? What is the book about in a nutshell? It's just the book shows how following Allende's election in 1970, when Chile becomes kind of the first country to elect a revolutionary, a socialist revolutionary, Brazil kind of acted in several fronts to undermine the Chilean democracy and to help overthrow the Unidad Popular government, right? Then Brazil played an active role in the 1973 coup, and Brazil helped the newly formed Chilean junta consolidate its power, providing vast economic, political, military, and intelligence assistance. This is kind of the main argument of the book. O livro explica, o principal argumento do livro é como logo depois da eleição de Salvador Allende, da eleição do revolucionário socialista no Chile, o Brasil atuou em várias frentes, para subverter a ordem democrática chilena e ajudar a deposição de Salvador Allende, e o fez entre 1973, no momento do golpe. O Brasil teve um papel importante na realização do golpe e depois na consolidação do regime Pinochet, oferecendo ajuda econômica, política, militar e colaboração na área de inteligência e repressão também. So, basically, I think, you know, the book is organized in 3 different phases. I'm calling it phase in English, but it's just, you know, if we think about a timeline of the book again is about the 1970s.
The first part of the book is about the actual opposition to Allende and democracy in Chile, how Brazil tried to overthrow the socialist government, and how first Allende was elected in September 1970. He was inaugurated 2 months after that. And Brazil immediately saw Chile as a direct threat to its national security, right? Chile, a country that had been a key strategic partner for Brazil in the region, all of a sudden becomes the biggest threat to the 1964 Brazilian regime, right? And then Brazil launches several clandestine operations against Allende, and I can show a few documents kind of drilling down on that. And also Brazil had an active role in spying on Brazilian exiles who were in Santiago at the time. Santiago was the capital of Brazil's left at the time. Thousands of people had left the country, and many of them had gone to Chile. Brazil also tries to isolate Chile diplomatically and plays an active role in the region, trying to convince others that Allende was really a threat to everyone, and he should be contained and eventually violently or removed from power, if you will. And this was a policy that it was not only the military regime in Brazil doing that, it was a policy that had enormous support from the business community, which also got involved in supporting the gremios in Chile, the business syndicates in Chile. And also the Brazilian media, who from day one started calling for a coup or a Brazilian solution, quote unquote, in Chile. And also in this, when it comes to transnational networks, Brazil also had direct contacts with terrorist groups in Chile, such as Patria Libertad, an extreme right group, was on certain occasions protected by the Brazilian regime. And Brazil actually, part of Patria Libertad's leadership was in Brazil at the moment of the coup. Then the phase two is really the support of the coup in 1973. Brazil had full knowledge that there was a coup being plotted. And the moment of the coup, Brazil served as an intermediary between the Chilean plotters, particularly the Chilean Navy and Peru, guaranteeing or offering guarantees that Peru would not invade Chile to reclaim lost territory in the Pacific War 100 years before. Amid a crisis in Chile. Brazil was the first to recognize the military junta, and he did so deliberately to provide diplomatic support and to make others recognize Chile. And also a month after the coup, there were Brazilian intelligence officials inside the Estadio Nacional helping or assisting in tortures and other violent interrogations of Brazilian people were arrested in the Estadio Nacional, but apparently also Chilean. And on phase three, it's a phase where really Brazil serves as an enabler of the Chilean regime, providing diplomatic support at the UN and several multilateral forums, but also bilaterally lobbying on behalf of Chile with key partners in Europe and elsewhere. Brazil becomes a major source of military, of weapons in general to Chile after the United States starts restricting the sales of weapons to Chile due to human rights violation. Also, Brazil begins a strong cooperation at intelligence level with Chile, actually training several members of the Chilean secret police, the DINA. But at the same time, and we're gonna discuss this, the coup is in late 1973. In March 74, Ernesto Geisel comes to power. Brazil starts a process of a long transition towards democracy, and Pinochet becomes an inconvenient figure, if you will. He was already seen as kind of a personification of human rights violation in South America. So Brazil, and Geisel in particular, starts being more reluctant publicly vis-a-vis Chile. And this is kind of the last part of the book and explains Brazil's role in Operation Condor as well. So switching to Portuguese, vou tentar resumir aqui. Essa é a linha do tempo, tá aqui na tela, explica o livro. O livro é dividido em três partes. A primeira parte, que vai de 1970, da eleição do Allende, até meados de 1973,
fala sobre como o Brasil passa a reconhecer o Chile, que havia sido historicamente um parceiro regional do Brasil muito importante, como uma ameaça direta ao regime de 64. Né? E você olha as discussões do Conselho de Segurança Nacional e outros, o Chile é tratado como a cabeça de ponte do comunismo internacional, entre aspas, uma ameaça dirigida diretamente ao Brasil. E dentro desse espírito, o Brasil lança operações clandestinas em várias frentes para identificar possíveis colaboradores para derrubar o Allende, para criar pontes com Pátria e Libertar, com um grupo de extrema-direita chileno, para colocar editoriais favoráveis a um golpe no Chile na imprensa e outros elementos. O Brasil também, Itamaraty em particular, tem um papel importante na perseguição a exilados brasileiros que viviam no Chile. E o Brasil, do ponto de vista regional, também trabalha assiduamente para isolar o Chile, tentar convencer os outros que o Allende era uma ameaça a todos, né? Que o Allende tentaria exportar a revolução, que o Chile se tornaria, como slogan da época, uma Cuba do Pacífico, né? Mas muito mais ameaçadora para o Brasil, porque estava aqui ao lado, não estava no Caribe. E isso era uma política que não era raio caindo de céu azul, quer dizer, você tinha grupos empresariais também que davam apoio a seus congêneres dentro do Chile, os grêmios sindicais que tiveram um papel importante na luta contra a Unidade Popular, e a mídia brasileira, os grandes jornais brasileiros, desde o primeiro momento começaram a pedir e a conclamar o Chile a ter uma solução à la 64 contra o Allende. Fase 2, o Brasil, que é o momento do golpe, há vários documentos que mostram que o Brasil sabia que haveria um golpe, que um golpe era iminente, e, aliás, várias, assim, era algo que muita gente antecipava um golpe, na verdade, até tem poemas do Ferreira Goulart daquele momento que ele próprio já falava que a violência era iminente, e o Brasil serve como um emissário, particularmente entre a Marinha chilena e o Peru, garantido que se houvesse um golpe no Chile e o país caísse em guerra civil, o Peru não atacaria o Chile tentando reconquistar território perdido no norte do Chile, na Guerra do Pacífico, que estava para completar o seu primeiro centenário. Daí o Brasil é o primeiro país a reconhecer a junta chilena, imediatamente oferece suprimentos humanitários, remédios, comida e também ajuda financeira. E um mês depois do golpe, você tem agentes da repressão brasileira atuando dentro do Estado Nacional, ajudando no interrogatório de brasileiros e, segundo algumas fontes, de chilenos também. Fase número 3, essa fase na qual o Brasil atuou como uma espécie de avalizador ou de um ponto de apoio externo importante ao regime Pinochet, quer dizer, oferecendo apoio diplomático na ONU e em outros fóruns internacionais, mas também fazendo lobby em favor do Chile, junto a países como a Alemanha, a Inglaterra. O Chile, do nada, se torna um dos clientes preferenciais da indústria bélica brasileira, que era incipiente naquele momento do regime militar. Você tem também uma cooperação de inteligência na repressão entre Brasil e Chile, com agentes da DINA vindo ser treinados pelo SNI no Brasil. Mas o Allende é derrubado em setembro de 73, em março de 74, Geisel chega ao poder com uma proposta de conduzir uma transição lenta, gradual e segura. E naquele momento Pinochet já havia se tornado um pária internacional, portanto uma figura muito incômoda para estar ao lado do Geisel. E então você tem essa dinâmica também que publicamente o Brasil tenta se distanciar do Pinochet, principalmente a figura do Geisel, né, tenta mostrar que ele é diferente do Pinochet, ele não é um ditador sul-americano qualquer, mas, ao mesmo tempo, o Brasil continua no subterrâneo com contatos importantes com o Chile, e é nesse compasso que o Brasil se envolve na Operação Condor. So here are a few documents that I'm going to kind of run through them, and we can go back to them if there are questions, but so we can just keep things short. So this is for the phase one documents. The first one here on the left is just a document showing that 2 months after Allende's inauguration, the U.S. ambassador to Brazil had a conversation with a senior member of the Brazilian Navy. And this guy, the admiral, openly said that the Brazilian Navy was in direct contact with the Chilean Navy. And there were
several Chilean officials were against the present situation, basically saying that they were determined to do something about Allende. So basically, it's objective evidence that these contacts were already in play from the outset, and the United States government knew about them. This is a secret cable sent to Washington. Then the second document, it's one of the first documents, this is a strictly confidential document that Allende's ambassador to Brazil sends back to Santiago. And basically, after he was a really competent diplomat, and he heard from different sources that Brazil was preparing to support a guerrilla against Allende inside Chile. And he was trying to recruit people from the Chilean community in Brazil. And we had evidence from all other people, including an officer in the Brazilian army. And then these plans were pretty advanced. Brazil was trying to infiltrate people in Chile and so on and so forth. This is one of the first cables that he sends to Chile. And then the third one, also on this phase one, shows that it's a cable. So Brazil basically tried to identify who could lead a coup among the military in Chile. And one of the people who was seen as a potential leader was Colonel Ernesto Labé, an army colonel who was secretly flown to Brazil in a Brazilian Air Force airplane for meetings in Brazil and so on and so forth. He was one of several people who were in direct contact with Brazil, with the Brazilians to plot against the Unidad Popular. So in Portuguese, são três documentos aqui mostrando essa primeira fase de operações clandestinas do Brasil, que a gente discutiu há pouco. Primeiro é um telegrama de janeiro de 1971, portanto, dois meses depois da posse do Allende, mostrando, e é uma conversa que o embaixador dos Estados Unidos teve com um almirante um almirante brasileiro. O almirante basicamente fala que a Marinha brasileira já estava em contato com a Marinha chilena, em contato com oficiais contrários à situação, entre as contrários a Allende, que estavam dispostos a fazer alguma coisa, e mostra como o Brasil, desde o primeiro momento, já tentou estabelecer esses laços militares, e os Estados Unidos tinham plena consciência, tinham informações objetivas de que isso já estava acontecendo. O segundo documento, ele é do embaixador do Allende no Brasil, e ele, basicamente, o embaixador do Allende, quando chega, ele começa a obter informações de diversas fontes de que as Forças Armadas brasileiras estão se preparando para um cenário de guerra civil no Chile, e nesse cenário de guerra civil no Chile, o Brasil teria um apoio direto às forças anti-Allende. Isso incluía tentativas de recrutar membros da comunidade chilena no Brasil para voltar ao Chile e lutar, infiltrar agentes brasileiros no Chile e mais. E o terceiro documento mostra o Brasil tentou, de modo permanente, de 70 a 73, o momento do golpe, recrutar ou estabelecer contatos diretos com oficiais chilenos que poderiam liderar um golpe contra o Allende. Um deles foi o coronel Ernesto Labé, que foi enviado secretamente ao Brasil num avião da Força Aérea Brasileira para reuniões em Brasília. Indo adiante, so moving forward, these are phase two documents of the moment of the coup. The first document, you can see that there are documents in the book relies on documents from Chile, Brazil, and the United States, right? So this is a Chilean document again, from the chargé d'affaires, who basically the guy who was the number two in the Chilean embassy, but after the coup, he became the number one temporarily. And this is the cable that he sent when Brazil decided to be the first country to recognize Pinochet and the new junta in Chile. And he was saying how he tells the story. And by the way, most, if not all, of these documents are available now at the National Security Archives website. I can share the address here. People can go there and read the whole thing. But basically, it was clear from the outset that Brazil was trying to throw all its weight behind the newly formed government. And the last sentence is the new Chilean government will find in Brazil a powerful ally, which it did. And it was clear from the outset that this would be the case. The second one, it's about the presence of the
Brazilian intelligence officers inside the Estadio Nacional almost a month after the coup in Chile. This is just objective and you know, clear evidence. And it was a Brazilian diplomat, the interim consul in Santiago, I would say by mistake, wrote that his deputy was inside the Estadio Nacional, and he came across five Brazilian policemen in plain clothes. He wrote that in a secret cable. And it's concrete evidence that they were there. And also all the Brazilians and others, prisoners who were inside the Estadio Nacional, they all tell the same thing, that you had Brazilian officials there working. But this is a Brazilian document, a secret document that explicitly referenced them. And through interviews, including with a person who, Air Force captain, who was one of these five guys, I was able to kind of reconstruct the story of this mission, a mission that was under the National Information Service, the SNI, to Chile at that moment. And then this is also something that is widely discussed in the book, the third document here. It's interesting how, you know, in secret U.S. documents, and also when it comes to conversations between members of the Chilean junta and others, they all make reference to a certain Brazilian model, right? And what was that model? Was an anti-communist military dictatorship that would, you know, bring back order to Chile, just as Brazil had done in 1964. Bear in mind that by early 1970, the Brazilian economy was booming. Brazil was seen as an emerging power. And for many, for almost all anti-communist forces in the region, it was a model, right? So it's interesting how they all reference this Brazilian model. Então, em português aqui, esses são os documentos da fase 2, no momento do golpe. O primeiro é um telegrama secreto que o chargé d'affaires chileno, quer dizer, a pessoa número 2 da embaixada chilena, no momento do golpe, mandou para Santiago, contando sobre por que o Brasil queria ser o primeiro país a reconhecer a Pinochet, como isso era importante no sentido de sinalizar a outros que reconhecessem também o governo chileno. E claramente ele fala isso no final, que o governo chileno vai encontrar no Brasil um poderoso aliado, né? Desde o começo o Brasil se colocou nessa posição do ponto de vista regional. O segundo documento é sobre a presença de brasileiros, de oficiais brasileiros dentro do Estádio Nacional, e é um documento que o cônsul interino mandou para o Itamaraty, no qual ele escreve explicitamente que um subalterno dele esteve no Estádio Nacional e encontrou 5 policiais à paisana, vestidos em roupas civis, vindos do Brasil. Isso é uma prova documental de que eles estiveram lá. Já é uma história, não há dúvidas que eles estiveram lá, todos praticamente presos brasileiros no Estádio Nacional, e também dezenas de presos chilenos contam a história desses brasileiros que estiveram lá. Mas o livro fala bastante, é uma parte importante do livro, dessa missão, e através de entrevistas, incluindo entrevista com um dos interrogadores brasileiros que estiveram lá, eu pude reconstruir parte dessa missão. E foi uma missão que estava sob o comando do Serviço Nacional de Informações, o SNI. Por último, esse terceiro documento é um documento que mostra, eu dizia, você lê os documentos americanos, você lê os documentos secretos brasileiros e as conversas dos membros da junta chilena, e todos se referem a um tal modelo brasileiro, né? E o que era esse modelo brasileiro? Era um regime militar anticomunista que seria capaz de reimpor a ordem e o progresso no Chile, né? Como o regime de 64 servia, para usar um termo surrado, soft power brasileiro, né? Como algo que os algoz da Unidade Popular ambicionavam também. So, last but not least, these are the phase 3. So, after the coup, on the left here, you have a list, one of the lists of DINA agents. DINA was the Pinochet secret police. So you have, this is a document signed by Manuel Contreras, was the head of DINA, requesting a passport for all these agents who were traveling to Brazil, and they were all trained in Brazil by SNE.
and Brazil trained several and several members of the DINA. And we've known this also through the trials of in Chile of some of these people who were who had been trained in Brazil. These included agents that were involved in assassinations in Argentina against Carlos Prats, the general, the former head of the armed forces under Allende, and also the assassination of Orlando Letelier, minister of Allende in Washington. And also you had leaders of the Chilean intelligence agencies spending time. It was one of them as a military attaché, quote unquote, in Brasilia in 1974. The second document is about Operation Colombo, which was an operation that relied on newspapers from Brazil and Argentina to kind of quote unquote launder the killing of 119 people. 59 of them were mentioned in this Brazilian in a newspaper from Curitiba. And the idea was to publish stories saying that they had been killed in combats in Argentina, while in fact they were tortured to death and assassinated in Chile by in the secret prisons maintained by the DINA. And then the last document here is one about so Pinochet, the first trip Pinochet did outside of Chile was to Brazil, to Ernesto Geisel's inauguration in 1974, right? And this is a CIA cable saying that Pinochet was traveling to Brazil with a very ambitious agenda. And the book tells how Ernesto Geisel didn't want Pinochet to come, but he still traveled. Actually, I'm quoting the wrong document, but it is connected. So this document is actually about Brazil's role in the Condor operation. This is a document, if I'm not mistaken, from 1977, but connected to what I was saying. So Geisel had a much more reluctant approach vis-a-vis Chile and Pinochet for many reasons. One of them, because they thought that the Chilean problem, quote unquote, had already been solved. But then according to the CIA, Brazil opposed the killing of exiles in Europe, right? Something that Operation Condor wanted to do. And also at one point, Brazil tried to control the operation. And this makes perfect sense because you know, the Geisel administration and Brazil, Brazilian military, saw themselves as kind of the regional power. They would not follow orders or go under the leadership of Pinochet or anyone else. So this is also kind of the last part of the book about Brazil's role in Condor. Esses são os documentos da fase 3, falando aqui bem rápido. O primeiro à esquerda é um documento que mostra uma lista de agentes da DINA, a principal agência de repressão do regime Pinochet. Um documento assinado pelo Manuel Contreras, que era o comandante da DINA, pedindo um passaporte para essas pessoas, para que elas pudessem viajar ao Brasil. E muita gente da DINA recebeu treinamento da CNI, da ESNI, da Escola do Serviço Nacional de Informações. E isso, quer dizer, tem uma prova documental aqui, mas também nos julgamentos de criminosos, membros da ditadura chilena, isso já havia sido, vários contaram que receberam treinamento no Brasil. O segundo documento é sobre a chamada Operação Colombo, que foi uma operação da inteligência chilena para tentar camuflar o assassinato de 119 pessoas chilenas usando jornais na Argentina e no Brasil. 59 dessas pessoas foram mencionadas, elas foram colocadas num jornal em Curitiba, jornal fictício, e a ideia era que se publicasse uma reportagem dizendo que elas haviam sido mortas em combates na Argentina, como guerrilheiros ou algo do tipo, quando na verdade elas haviam sido assassinadas das salas de tortura que a DINA mantinha no Chile. E o terceiro documento é um documento que fala um pouco sobre, documento do Departamento de Estado, fala um pouco sobre o papel do Brasil, esse documento é de 1977, fala sobre o papel do Brasil em relação à Operação Condor. Como o Brasil sempre teve uma certa relutância em se envolver com a Operação Condor, a gente pode discutir isso um pouco mais a fundo, mas mostra, por exemplo, o Brasil se opunha à ideia de que a Operação Condor conduziria operações de assassinato na Europa, e o Brasil também tentou controlar a Operação Condor, segundo a inteligência americana, e isso encontrou resistência não só dos chilenos, como dos argentinos também,
o Brasil terminou por se distanciar da operação, e algo que faz sentido, tendo em vista como o Brasil se via, né, numa posição de potência regional, e não seria o Brasil seguindo o comando da Dina, do Pinochet, de outros. E também o momento que o Brasil vivia, no qual a esquerda brasileira já havia sido, a esquerda armada já havia sido dizimada, e o resto da esquerda não armada tinha pego um rabo de foguete do exílio, estava longe do país, essa ameaça não era mais iminente da esquerda. And this is the last slide, and I'll stop here, just kind of wrapping things around. I think the book responds to two big myths, right? One was that Brazil was kind of following orders from Washington during the Cold War, and that's why Brazil got involved in Chile, right? Actually, immediately after the coup in Chile, Gabriel Garcia Marquez writes a fabulous piece saying that Uncle Sam would not have to dispatch Marines to overthrow governments in Latin America because he could now rely on the Brazilian guerrillas, right? It was that notion that you had Uncle Sam as the puppet masters and kind of Brazil following orders from Washington. And if you read what the Cuban press was publishing at the time, it's kind of the same thing. They talk about an axis between Brazil and Washington, right? And it's also something that I would say resonates with a lot of what has been written in terms of the Cold War in Latin America and South America specifically, right? Just through the perspective of the United States, as if, you know, the local dictatorships didn't have any agency, right? The book shows quite the opposite, right? Brazil had its own motivations to intervene in Chile, the way Brazil perceived Chile, economic interests, geopolitical interests, ideological. It was a policy that had kind of ample support with the business community, support in the media, and so on and so forth. So I think it, and I'm not obviously not reinventing the wheel. You have others who have been kind of following this trend of looking at quote unquote regional powers to have a more, you know, granular understanding of Cold War dynamics in South America. And myth number two is one about kind of the internal dynamics of the military regime, particularly when it comes to foreign policy and the actions of the military regime outside of Brazil, right? There was a myth built following the return of democracy in Brazil that, you know, in a way, the Brazilian Foreign Ministry in Itamaraty was not directly involved in the crimes committed by the dictatorship. And somehow the chancery had, you know, had stayed, you know, focused on the permanent interests of Brazil, whatever that means, right? But, you know, maybe something happened in Chile, but if it did, it was a matter of, you know, an anti-communist ambassador or some hardcore or hardliners in the military who went to Chile and did their own thing. And the book shows quite the opposite, right? It was a state policy with a clear chain of command. You know, the fate of Brazilians arrested in the Estadio Nacional was debated in cabinet, in the Itamaraty cabinet, in the presidential palace, in the Planalto. And it's a way, you know, of, you had within Itamaraty agencies that were specialized in the repression, the CX, the Itamaraty intelligence that, you know, was dedicated to spying on Brazilians outside of Brazil, and also the internal security division. So it offers a completely different understanding of, you know, what Itamaraty was doing. And also, I think it goes towards, you know, a rethink of the divisions between domestic and foreign policy, right? For a long time, Brazilian foreign policy was treated as something kind of exogenous to Brazil, right? And the book, again, offers a different view. Switching to Portuguese, o livro dialoga, o debate, dois mitos que eu acho interessantes e reveladores. O primeiro é de que o Brasil estava seguindo ordens de Washington durante a Guerra Fria, que a ditadura tinha um alinhamento automático e total com Washington, e isso como uma explicação de todas as ações que a ditadura tomava do ponto de vista da política externa, né? E, na verdade, o livro mostra que, antes de falar isso,
estava falando de um artigo que o Gabriel Garcia Marques escreve logo depois do golpe, dizendo que os Estados Unidos não precisavam mais mandar marines para derrubar governos na região, porque podiam usar os gorilas brasileiros. E é essa narrativa de boa parte da esquerda, logo depois do golpe, de que havia um eixo anticomunista Brasil-Washington completamente alinhado. E é também uma forma que, por muito tempo, foi utilizada para contar a história da Guerra Fria na América do Sul, né? Olhando realmente para os Estados Unidos, tentando entender quais eram os interesses dos Estados Unidos na região e disso derivando um pouco as dinâmicas regionais. O livro mostra, ou tenta jogar o foco num poder regional, o Brasil, e mostrar que esses países tinham agência, eles estavam envolvidos diretamente na Guerra Fria e eles não estavam a mando de Washington, eles tinham suas próprias motivações geopolíticas, ideológicas, econômicas, e o faziam com amplo respaldo de elites empresariais e da imprensa também. Então, é um convite a se repensar essas dinâmicas da Guerra Fria Interamericana. E o segundo mito é um mito sobre o papel do Itamaraty e sobre o funcionamento do regime militar brasileiro. Na redemocratização, o Itamaraty foi geralmente poupado de críticas ou de uma análise mais minuciosa sobre o papel da chancelaria na repressão. Em certa medida, criou-se o mito de que o Itamaraty ficou atrelado aos interesses permanentes do Estado brasileiro, seja lá o que isso quer dizer, e não se envolveu nos crimes cometidos pela ditadura, sobretudo nas violações de direitos humanos. E o livro mostra que não, que o Itamaraty era parte fundamental da repressão a brasileiros fora das fronteiras nacionais e tinha agências especializadas nisso, a Divisão de Segurança e Informações, o CIEX, e que se tratava de uma política de Estado, né? Antes se contava que talvez você tinha um embaixador anticomunista do Brasil no Chile, ou alguns militares da linha dura tiveram no Chile, mas que isso havia sido algo mais ou menos isolado de algumas pessoas. O Brasil, o livro mostra que se tratou de algo institucional, uma política de Estado, com uma cadeia de comando clara, onde decisões chaves eram tomadas no âmbito dos gabinetes dos ministros e elas corriam até as salas de tortura, onde o Chile era visto como uma das grandes fronteiras na luta contra os inimigos internos do regime. E é um pouco um convite a se repensar a história da política externa brasileira, que ainda faz uma separação muito forte entre política doméstica e política externa. De novo, tem grandes historiadores que já estão insistindo nesse ponto há bastante tempo, não estou trazendo nada totalmente novo, mas é algo que tenta avançar nesse sentido e de questionar, diria, alguns preceitos mais tradicionais da teoria de relações internacionais. I'll stop here, I already spoke a lot. Thank you, Roberto. Obrigada. This was, I thought, extremely interesting and also raised several questions about the recent past, the historical past of foreign relations in Brazil, but also the present. But before, I want to say that as I read the book, I think you wrote a book that is very uncommon and rare for a journalist, at least for the journalists that write in Portuguese, not only because it's, I mean, it's very well written as a good book written by a journalist, but also because you did a lot of research in the archives, what we historians call primary research. And that's very unusual. It's most journalists read what others write and then come up sometimes with a new interpretation. And you did two very rare things, I think, which is your own research and also an argument that is a original argument about that time. So I'm going to say that in Portuguese. Eu disse que Roberto escreveu livro que é livro raro, pelo menos desses grandes livros escritos por historiadores em português, por jornalistas em português, porque ele tem um quê de historiador ao fazer uma pesquisa original nos arquivos, em vários arquivos de diferentes lugares, e também por trazer uma tese, um argumento que é um argumento original. So I just have a comment and
while I make the comment, if you want to raise questions, just raise your hand so we can start organizing, which is, I think that your point about the Brazilian or the Brazilian role or the international relations or foreign affairs in Brazil, it can be made from the empire, from the independence up to nowadays, which is one myth that you break, and it can be, you know, we can apply to 19th century and up here will be that Brazil is always following orders from a powerful either empire. If you think about the British Empire and the role Brazil had in the Paraguayan War, there is this very traditional explanation that that the whole conflict was just organized and oriented by the British Empire. And then the other one is this self-image that Brazil built for its own theory of foreign affairs, which is their role as mediators, not as interventors in Latin America. So I was wondering if you could talk about that, because it seems that not only Brazil had its own agenda, but also that Brazil played a very strong role of interventions in different times in history. And in the 1970s, this is a particular case that you addressed. I have other questions, but I don't wanna just keep talking. I'll just say that in Portuguese very quickly. O que eu acabei de falar é que me parece que um aspecto muito interessante que o livro traz no seu argumento é que esses dois mitos, que são mitos, um, de que o Brasil não necessariamente obedece ordens de Washington, ele pode ser aplicado a uma longa duração, no caso da história brasileira, talvez desde a independência, né, desde a Guerra Cisplatina, na década de 20, e também que o Brasil constrói uma autoimagem como mediador de conflitos ao longo do século XIX e XX, e o que a gente vê é uma, embora não seja evidentemente uma história bélica como a de outras regiões, é uma série de intervenções feitas quando necessário, né? Então, tentando pegar num plano mais longo, acho que o que essa sua contribuição traz é extremamente válida para a gente pensar o lugar das relações internacionais brasileiras. One single question that I have before going and passing to the others is, so if Washington, what's the role of the US? If you were able to do research in the archives, so if Brazil was not exactly following orders, and I totally agree with you, then how the US was dealing with Brazil's movements and also in connection with the other republics in Latin America? Yeah, no, it's an important question. A lot of the book is about Brazil-US relations, right? And, you know, going back, the Nixon administration, and Nixon said this literally, that Brazil was his biggest investment in Latin America. The notion that Brazil would play a role as kind of a critical ally in the Cold War in Latin America to keep Latin America within the United States' sphere of influence. And when Medici goes to Washington in 1971, he immediately connects with Nixon, and they both love each other. And this is also a chapter of the book. And Medici explicitly tells Nixon that the Brazilians were in contact with the Chilean military to overthrow Allende, and sooner or later this would happen. Again, we're in late 1971. And after it happened. And then when he says that, Nixon basically tells him, so let us know like what you need from us. We should connect, we should work together, and so on and so forth.
So this is happening at the presidential level, but when you look at the documents, I didn't find anything indicating that there was a joint operation between Brazil and the United States to overthrow Allende or to really coordinate efforts to oppose the Unidad Popular, right? But again, it's interesting because going back to your point on kind of how Brazil intervened a lot in other countries, and we Brazilians don't think of our country as kind of a hostile actor in the region. But you know, the book also talks about how Brazil played a role in helping Hugo Banzer come to power in Bolivia in 1971, and also helping destroy the left in Uruguay in the early 70s. And this is something that was also discussed with the Americans. So the United States, there was clearly a lot of will from both sides to cooperate, work with each other. Brazil under the Medici years had the height of the military dictatorship and the notion that it was kind of the Cold War rules that governed Latin America. And this would change a little bit with Geisel. But again, there's no indication that it went beyond that, right? Então, falando em português, acho que boa parte do livro é dedicada às relações do Brasil com os Estados Unidos, incluindo um episódio importante, que é a visita do Médici ao Nixon no final de 71, quando o Médici explicitamente fala para o Nixon que o Brasil estava em contato com militares chilenos para derrubar o Allende, que era uma questão de tempo para isso acontecer, e o Nixon reage dizendo, nos diga como a gente pode ajudar. Né? Mas não, a coisa não vai muito além disso, não há, olhando os documentos, tudo que foi já liberado da CIA, Departamento de Estado, não há evidência de que houve uma operação conjunta entre Brasil e Chile, entre Brasil e Estados Unidos contra o Allende, né? Quer dizer, você tinha essa sintonia e o Brasil, de fato, teve um papel importante não só no Chile, mas também na Bolívia, com apoio ao golpe que o Hugo Banzer deu em 71, apoio à destruição da Frente Ampla Uruguaia também nas eleições de 71, e isso o Médici também fala explicitamente para o Nixon. Mas, de novo, é algo que passa pelas lentes do interesse nacional brasileiro, diria do interesse não só da ditadura, mas de elites poderosas dentro do país também. Mariana. Olá, tudo bem, gente? Desculpem, eu estar falando aqui. Eu fiquei tão animada com a fala que eu até vim na biblioteca, na livraria comprar o livro. Estou aqui, ó. Corri aqui já para fazer propaganda também. Só para dizer que a primeira vez que eu ouvi falar do livro foi em 2019, pelo Marcelo Godoy. Então, fico feliz que tenha sido publicado. Parabéns, Roberto. E a pergunta que eu queria fazer, na verdade, são duas. Eu peço desculpas por não traduzir agora, porque vou deixar essa mensagem para a Keila. Aliás, eu agradeço por ter organizado essa sessão. Uma das perguntas é, eu gostaria que você falasse um pouco mais da questão do lado dos serviços de inteligência e das trocas nesse nível da comunidade de inteligência. E a outra pergunta que eu queria fazer diz respeito a... quanto tempo esse tipo de contato e de ligação? Você fala que com o Geisel há um certo afastamento, mas esse afastamento ocorreu também nesse nível das organizações de inteligência ou foi mais um arrefecimento do ponto de vista de um contato mais nas altas hierarquias? É isso, obrigada. Obrigada. Ótimo, não, boas perguntas. Primeiro, sobre essa troca de inteligência, você vê, eu diria que o ato inaugural é realmente a ida desses brasileiros, desses agentes brasileiros ao Estádio Nacional, sob o comando do coronel Sebastião Ramos de Castro, que era um pouco a pessoa internacional da Agência Central da CNI. Ele organiza a viagem e pega agentes do CISA, o Serviço de Inteligência da Força Aérea, do Exército,
e do próprio SNI, e eles vão ao Chile, e aí o livro conta um pouco, quer dizer, você tem a prova documental que eles estavam lá, e tem um pouco os detalhes dessa operação, segundo uma das fontes que tiveram lá, que, aliás, foi também entrevistada pelo Marcelo Godoy, um grande jornalista do Estado. E basicamente tem duas versões. Uma das versões que essa pessoa, que foi um dos agentes brasileiros no Estádio Nacional, conta é que ele, de fato, presenciou cenas de enorme violência no Estádio Nacional, mas que os brasileiros não torturaram ninguém, que eles não faziam isso, que eles basicamente estavam lá para ajudar os interrogadores chilenos a perguntar o que tinha que ser perguntado, oferecer inteligência sobre os presos brasileiros. Quando você entrevista os presos brasileiros que tiveram no Estádio Nacional, a história é muito diferente, incluindo presos chilenos que dizem terem sido torturados por agentes brasileiros. Um dos brasileiros presos conta que ele encontrou no Chile uma sala de tortura que parecia ser uma réplica da sala de tortura que ele havia conhecido no Brasil, com pau de arara, etc. O livro oferece essas duas perspectivas e deixa um pouco o leitor tirar suas próprias conclusões. Mas você tem esse ato inaugural, é interessante você ver as comunicações. O Brasil queria começar, desde o início, a institucionalizar essa colaboração de inteligência, e nesse sentido a Divisão de Segurança e Informação do Itamaraty teve um papel importante, porque ela disseminava muita coisa na chamada comunidade de informação da CNI, do CI, das polícias, dos DOPs regionais, etc. Só que tinha um problema, o Chile estava um caos, né? Então, o Brasil tenta em vários momentos pegar listas de brasileiros que estavam no Chile naquele momento, tenta entender quem são os pontos de contato dentro da ditadura chilena, etc., mas fica difícil de ser institucionalizado. E aí, em março de 74, portanto, 6 meses aí depois do golpe, quando Pinochet visita o Brasil, ele traz consigo uma lista de todos os exilados brasileiros, de vários deles que haviam passado pelo Chile, coletando informação de várias fontes, e ele entrega isso, e aí começa uma colaboração mais institucionalizada entre a comunidade de inteligência brasileira e os chilenos. Isso no plano, de novo, formal, porque você tem, e o livro fala sobre isso, você tem gente da DINA vindo ser treinada no Brasil pela ESNI, né, na ESNI, passando cursos de 1 mês de inteligência, etc. Você tem operações como a Operação Colombo acontecendo dentro do Brasil, e para mim é inimaginável que elas tenham acontecido no Brasil sem o aval explícito da ditadura brasileira. E você tem gente como Humberto Gordon, que chegou a ser o chefe da inteligência chilena anos depois, como um adido militar no Brasil já em 74, e eu entrevistei gente que estava na embaixada chilena em Brasília e falou que Contreras e vários outros pessoas importantes da ditadura, da repressão chilena, passaram por Brasília e eram recebidos nos mais altos escalões do regime militar brasileiro. Então, muito rapidamente, essa colaboração começou, mas era uma colaboração, diria, diferente, porque, em primeiro lugar, os brasileiros fogem para as embaixadas, os exilados, e saem do Chile, já começo de 74, quase todo mundo já saiu, e não havia muitos chilenos no Brasil, né? Ninguém ia ser louco de sair do Chile e ir para o Brasil do Médici ou do Geisel procurar refúgio, né? Pouca gente faria isso. Então é um pouco essa dinâmica. A segunda pergunta, eu esqueci qual que era. A segunda pergunta é sobre quanto tempo durou essa conexão, mas se você puder rapidamente resumir a sua resposta em inglês. Sure. So in English, the question was about the connections between kind of intelligence services in Brazil and in Chile, and I was kind of arguing that kind of the first stone was put by the mission that was working inside the Estádio Nacional only a month after the coup, right? When you have 5 intelligence officers from Brazil working inside the Estádio Nacional, and when I interviewed one of them, and he tells us, you know, his story that the Brazilians did not torture anyone, they were just assisting the Chileans, providing intelligence to them about the Brazilians,
But when you talk to Brazilian prisoners, it's a completely different story. They say that they were absolutely tortured by Brazilians. Some Chilean prisoners also say they were tortured by Brazilians. So I leave that for the reader to kind of see what, you know, you want to believe. But then after this first moment, you have documents showing that there were, for instance, members of the CISA, the Navy intelligence, also sent to Chile for training purposes. But and you have members of the DINA going to the SNE school, the ESNI, to receive formal intelligence training. But when it comes to the efforts to institutionalize this exchange, it is not as simple because Chile is in chaos. The Brazilians really wanted to formalize everything and get lists of Brazilians, etc. But some of them had been literally burned inside the Palacio de la Moneda. They were inside Palacio de la Moneda when staging the coup bombarded the palace. So it is a complex dynamic, but it ends with institutional channels. But at the same time, you didn't have many Brazilians inside Chile, and you didn't have many Chileans, leftist Chileans, going to Brazil to do things. So that's where it ends. Sobre o Geisel e o final dessa história, quer dizer, você tem essa formalização, gente da DINA, tem até uma conversa que o Heitor de Aquino, que era o secretário particular do Geisel, escreveu, está no livro do Gaspar isso, que o Figueiredo era então chefe da SNI, vai ao Geisel e diz que os chilenos queriam fazer alguma coisa com o Brasil e tinham planos muito ambiciosos, e o Geisel responde, se os chilenos, eles que venham até nós, né, que era um pouco essa ideia de que o Brasil não ia atrás dos chilenos, se eles quiserem vir para a ESNI receber treinamento, tudo bem, mas não vão ser eles que vão liderar um esforço regional. Então, o Geisel, ele evita esse contato direto com Pinochet, ele, por exemplo, não vai ao Chile em nenhum momento, apesar dos insistentes convites do Pinochet para que ele fosse ao Chile, mas no subterrâneo, continua essa troca de informações, era algo que a ditadura acreditava que era útil. E também, voltando um pouco à história da Operação Condor, o Brasil, minha interpretação, o Brasil nunca quis um esforço multilateral de caça, de fato, a esquerdistas. O Brasil sempre preferiu trabalhar, do ponto de vista bilateral, com outras agências de repressão na caça aos seus inimigos internos. E o fez nos anos 60, no Uruguai, né? Depois fez com o Chile e depois do golpe na Argentina, foi quando realmente aumentou a colaboração entre as inteligências argentina e brasileira. So, in English, it's... So Geisel wanted to distance himself from Pinochet, but the collaboration continued. You had several DINA officials who went to Brazil for training, also senior people in the intelligence services who were military attaché and who passed through the Chilean embassy and were in Brazil shortly after the coup. But I was arguing that Brazil never really liked the idea of following Chile or working at the multilateral level or creating a so-called Interpol against the left, which was what Condor was supposed to be at the beginning. And Brazil really wanted to or preferred to work bilaterally with, you know, Argentina after the coup and Brazil, you know, collaboration really ramped up, or with Uruguay at the beginning with the Uruguayan intelligence services immediately after the coup in 64 and so on. So I have four questions here. Just one follow-up. Mariana asks how was the process of interviewing people, the diplomatic agents and repressive agents, if it was easy to interview? Então, a Mariana só continua perguntando sobre as entrevistas, como se foi o processo. Mas eu vou juntar e passar para o Manuel, e aí ele faz a sua própria questão em inglês. Manuel, sent me... Oh, there he is. Thank you, Kayla. And thank you, Roberto. That was brilliant. I mean, ever since we started our conversation about this event, I've just been
a whole new world opened for me. And I haven't been able to read the book yet, but it just a different perspective on how this this period can be seen. And in that light, you mentioned Bolivia as, you know, Brazil supporting Banzer, right? And I'm just curious, you know, having lived through this period as a kid in Central America, which is, you know, a different world in this sense, where else was Brazil expressing or extending power in this manner? And where was it sort of reaching to influence benefits for its own objectives, if something along those lines came up in your investigation? É, só rapidamente, Manuel pergunta em que outros lugares esse papel do Brasil se fez presente, ou na América Central ou na América do Sul. Okay, and now start in English. In terms of interviewing people, it was, you know, some people really wanted to talk and it was easy to, you know, had multiple conversations with them. Others were much more reluctant and wanted to do in writing or whatever. But it is, you know, I think it's important to hear testimonies and, you know, the documents alone don't tell the story. I feel that you need context and much more like about people who were actually producing the documents or others that were being spied on and their story being told in the documents and so on. So it is, you know, even with some diplomatic folks or intelligence officials, some of them were, you know, super receptive and were okay talking. Also, it was a long time ago, several decades ago. Others were very, very reluctant, but still talked or said a few things. Então, sobre as entrevistas, algumas foram, fiz várias entrevistas, mas algumas pessoas foram muito abertas a conversar, e pessoas que serviam nas embaixadas, etc., e falar e contar a versão deles da história. Outros não foram, né? E não acho, quer dizer, aceitaram contar a versão da história deles, mas foi o suficiente. Eu achei muito importante escutar testemunhos, porque eles, né, os documentos em si não contam a história inteira, jamais. Então, era importante conversar com pessoas que conheciam como eram produzidos esses documentos, ou mesmo pessoas que eram espionadas e a história delas eram contadas nesses documentos, esse tipo de coisa. About Brazil's kind of active involvement in other countries, you know, there are episodes that I think are very telling. You know, in Central America, for instance, Brazil was part of the 1965 intervention in the Dominican Republic, right, under the umbrella of the OAS, but it was really, you know, Brazil was commanding the OAS force with the United States, right? This was right at the beginning, 1965, so before the coup in Chile, of course. And then, as I was saying, you know, Brazil was involved in helping Banzer, but Banzer was really close to the Brazilians, and also helping kind of the right-wing forces in Uruguay control the left. It is also, I mean, in terms of the moment where the book is talking about, you know, if you look at Latin America in 1970, you had, before the coup in Bolivia, you had Bolivia in a third world type of regime like Peru. You had Uruguay with a very weak democracy and an extremely efficient guerrilla, the Tupamaros, and an increasingly violent right and repression. You had Argentina going through a big transition after a series of military governments and the return of Peronismo. So Brazil was looking around and fearing kind of an encirclement that, you know, the left would gain power in several countries and Brazil would be isolated and, you know, the regime built in 1964 could be under threat. And then going back to the Medici visit to Nixon, while hosting Medici, makes a toast saying that where Brazil goes to, the Latin America will go to. Yeah, but Latin America will follow Brazil. And it was kind of a telling
telling Toast, because in many ways it was true, because if you, you know, go from 1971 to 1977, for instance, you had a ton of, you know, all the countries there, Uruguay, Bolivia, Argentina, etc., had become anti-communist military regimes, much like Brazil, right? So it is, the book is under this context and under this regional transition, if you will. O Manuel perguntou sobre um pouco outras intervenções do Brasil na região. Eu falei da participação do Brasil na intervenção na República Dominicana em 1965, então, o governo Castelo, ainda logo depois do golpe. Mas um pouco a linha do tempo na qual se insere o livro, do começo dos 70 até o final dos anos 70, é um momento de grande transição regional, porque em 1970 você tinha um governo terceiro-mundista na Bolívia, um governo terceiro-mundista no Peru também. Você tinha uma democracia fragilizada no Uruguai, com a guerrilha Tupamaro cada vez mais forte e ímpetos golpistas cada vez mais pujantes na direita. Você tinha uma transição na Argentina entre governos militares e o retorno do peronismo, muito frágil. E o governo brasileiro olhava aquilo com muito temor. E aí, quando o Médici visita o Nixon faz um brinde dizendo: para onde vai o Brasil, vai a América Latina. E, num certo sentido, é algo meio premonitório, porque 1971 não era o caso, mas se você pular para 76, 77, de fato, todos esses países estavam sob governos militares anticomunistas e haviam seguido, de alguma forma, esse modelo de 64 inaugurado no Brasil. Eu recebi uma pergunta aqui no chat do Fábio. Eu vou então ler. Ele em português. So I had received a question here in the chat in Portuguese. We'll read and then we'll translate. Roberto, a que você associa a complacência que alguns brasileiros ainda têm ao golpe e ao consequente regime militar em comparação aos argentinos, chilenos e uruguaios? É caso raro, seja na esquerda ou na direita, encontrar nesses países vozes favoráveis às suas ditaduras, enquanto aqui o dia do golpe é até comemorado oficialmente por uma parcela considerável de brasileiros. Pode ter relação com a lei da anistia de 79, que na comparação se mostrou benevolente com os torturadores e ditadores? So Fabio asks how he explains why Brazilians still celebrate the coup, the military coup and the dictatorship when it compared the Argentinians, Chileans and Uruguayans. In those countries it's very rare, either from the right or the left, to find people that would celebrate the dictatorships, but here they're still celebrated. And if this is connected with the 79 law, you say amnesty law, right? That was benevolent with the torturers and dictators. Voltando um pouco à história do livro. O livro começou a ser escrito em 2013, que é do primeiro mandato do governo Dilma, ele não é uma resposta ao bolsonarismo, a esse revisionismo histórico que a gente está vendo agora. Na verdade, ele foi pensado como uma investigação sobre o passado, meio que protegido pelo presente democrático, quase 30 anos aí, naquele momento, quase 30 anos, da restauração da democracia no Brasil. No final, eu acho que talvez a maior contribuição do livro seja a desmistificação do período, né, e a problematização de... Um pouco expondo esse vandalismo histórico que é promovido pelo bolsonarismo e outros dentro do Brasil. Uma pergunta, quer dizer, o livro não entra nesse debate sobre a justiça de transição. Tem um dado curioso: o primeiro embaixador, o embaixador do Allende no Brasil foi o Raul Rettig, que acabou sendo o primeiro presidente, o presidente da primeira Comissão da Verdade chilena, que é uma figura super importante no Chile. Mas o livro não entra nesses debates. O que eu vou falar aqui é minha posição para além do livro. Essa normalização é recente, né? Eu me lembro no impeachment da Dilma,
quando Bolsonaro louvou Ustra no plenário da Câmara, aquilo foi um choque imenso para boa parte da, digamos, dos brasileiros bem informados e civilizados, né? Incluindo pessoas que votavam e que apoiavam o impeachment e que se identificam como de centro-direita ou qualquer coisa do tipo. E eu acho que nesse processo, quer dizer, nem sempre foi pessoas batiam no peito para comemorar, né, o 1º de abril ou 31 de março. Então, a gente viu uma deterioração acelerada, eu acho, dessa memória coletiva nos últimos anos. E também tem uma questão interessante em relação ao Chile, especificamente. Você olhar o establishment político da Nova República, da esquerda à direita, ele passou pelo Chile. Não só, quer dizer, você tem Marco Aurélio Garcia, muita gente que foi fundar o PT e etc., intelectuais, Teotônio dos Santos, vários, Maria Hermínia, vários. Mas você tem gente como Serra, gente como FHC, Rodrigo Maia nasceu no Chile, porque o seu pai era um exilado no Chile. Então, você, em 2013, eu olhava para o establishment. Aliás, eu entrevistei o Serra, entrevistei o Marco Aurélio Garcia para o livro. Você olhava o establishment político, em todo lado tinham pessoas que haviam passado por essa tragédia chilena. Era até algo interessante de não contar direto. E agora a gente vê, naquele momento, era impensável alguém, um presidente, uma figura política importante no Brasil, se dizer admirador do Pinochet, como faz o presidente da República hoje em dia. Mas não só isso, quer dizer, você tem um ministro da Economia que se diz um Chicago boy, como se você pudesse abstrair todos os experimentos de política econômica do Chile, separar eles da repressão brutal e das câmaras de tortura que havia no Chile, que por isso eles puderam existir, né? Não havia um congresso que debatesse esse tipo de política. Então, quer dizer, de que maneira isso está conectado com a lei de anistia? Eu acredito que sim, né? Eu acredito que a lei de anistia, naquele momento de transição, teve um papel importante, talvez para ajudar a engatar uma transição que pudesse levar à Constituição de 88, à reconstrução da República Nova, mas ela teve custos importantes e que, 3 décadas mais tarde, eles se tornaram mais evidentes do que nunca. Eu não acho que eles sempre estiveram presentes, né? Mas eles se tornaram mais evidentes do que nunca. E agora vou ter que falar tudo isso em inglês. Fala rápido, porque tem algumas perguntas ainda e a gente daqui a pouco tem mais uns 10 minutinhos e vai precisar encerrar. Então, So the question a sessão, eu só ia dizer que a sessão em duas línguas devia durar o dobro, mas a gente planeja isso depois. The question was about the amnesty law in Brazil and now the fact that, you know, many people praise the coup, the 1964 coup, and something that's fairly unusual that you don't see as much in Chile, and you certainly don't see it in Argentina. And I was saying that kind of the book began working on this book in 2013 when it was unimaginable for some, you know, an important politician in Brazil to praise a torture or to say that Pinochet was a hero or whatever, right? This is, we've seen over the past couple of years, particularly under the Bolsonaro administration, a complete destruction of the kind of historical truth and a complete reinterpretation of what the military years were, right? You know, is it related to the 1979 amnesty law? I think it is, right? The amnesty law offered Brazil some things, such as a gradual transition that led to, you know, a very progressive and interesting constitution in 1988 and the reconstruction of a democracy that was vibrant and powerful for 3 decades, but also the side effects are becoming much clearer right now, right? There is a question about the role of the media, especially the big newspapers, specifically in Brazil and Chile at this time. O papel da mídia especificamente nos grandes jornais no Brasil e no Chile a respeito do golpe contra a democracia. There is another question about the connection between Pátria e Liberdade organization in Chile and the Brazilian government. Tem uma outra pergunta sobre as conexões entre a organização Pátria e Liberdade no Chile e o governo brasileiro. Sure, I'll start with the media question and
this is one of the chapters where it has a chapter fully dedicated to this point, because immediately after the coup, you had a number of articles in the Brazilian press already saying that Chile needed a 1964 type of solution, right? And up until, you know, a week before the coup in Chile, you had an op-ed, a half a page op-ed on O Globo, written by the head of Patria Libertad, calling for violence in Chile, right? And not only that, the several Brazilian newspapers, particularly Estado de São Paulo and O Globo, waged a pretty intense campaign under the umbrella of the Sociedade Interamericana de Prensa, SIP, which is a regional organization formed by big newspapers in Latin America, to denounce Allende's attempts to silence the press or to threat the press, although you had full press freedom in Chile, right? You had newspapers like El Mercurio who were calling for a coup, and they were open and they were operating. But so the irony was, you know, this like Globo and Estado had censors within their newsrooms and they were denouncing Chile, right? And by the way, when the coup happened and they wanted to report on the coup, they were censored. So it was kind of the ultimate irony. But also, you know, it is also a story of the book. These big newspapers created a regional news agency called Latin, and their partner in Chile was Mercurio, was partially financed by the CIA, running stories that were very anti-Allende, very partial stories. Mercurio had a clear agenda. So basically, Brazilian readers were reading Mercurio in Portuguese, and you had this kind of echo chamber effect, right? Então, português tem o livro fala bastante sobre o papel da imprensa, como logo no começo já havia editoriais e artigos pedindo uma solução a 64 no Chile. Até uma semana antes do golpe, você tinha o líder do Patria Libertad escrevendo um artigo de meia página no Globo conclamando a violência no Chile. Não só isso, dentro, no âmbito da Sociedade Interamericana de Imprensa, a CIP, na sigla em espanhol, jornais como o Estado e o Globo se articularam para uma campanha de denúncia ao Allende, a suposta ameaça que o Allende representava à liberdade de expressão no Chile, e era a ironia máxima, porque esses jornais, o caso do Estadão, operava como censor dentro de sua redação e tinha que publicar receita de bolo ou poesias, quando no Chile havia liberdade de imprensa total, né? Você tinha até jornais pedindo golpe contra o Chile, contra o Allende no Chile, e eles podiam circular, mas no Brasil, esses grandes jornais faziam campanha contra o Allende. E também, naquele momento, se criou uma agência chamada Latin, que era um projeto grande regional, com vários jornais parceiros, e no Chile o jornal era o Mercúrio, que recebia dinheiro da CIA, né, na sua campanha contra o Allende, e, portanto, você tinha reportagens do Mercúrio publicadas no Estado de São Paulo em português. E era essa visão que os leitores brasileiros tinham do que acontecia no Chile. Então, o papel da imprensa foi bem relevante. The other question was about Patria Libertad. So a lot of the Patria Libertad stories are based on testimonies, including from members of the leadership of Patria Libertad. I interviewed one of them, Roberto Timi, who was the Secretary General of Patria Libertad, the number two guy in Patria Libertad. But you had the others already, you know, wrote books, etc., saying that part of the leadership of Patria Libertad was in Brazil just before the coup. Actually, you have, you know, Patria Libertad tries to incite a coup in mid-1973. They fail. Brazil receives one member of Patria Libertad, gets asylum inside the Brazilian embassy. Others flee to Ecuador and go to Brazil. This is all documented. And some sources say that Brazil helped bring Patria Libertad members back to Chile after the coup, right? So the connection was very strong. According to Roberto Timi, the person they were mostly interacting with was none other than Figueiredo, who was first the head of the, quote, military cabinet, or kind of the
one of the most senior military aides to Medici. Then he became the head of SNE during the Geisel years, and then he became president. So pretty high in the kind of in the hierarchy of the Brazilian regime. Os laços do Brasil com a Pátria e Libertar. Isso não há muitos documentos sobre, mas testemunhos. Eu entrevistei o Roberto Timi, que era o secretário-geral do grupo e número 2 do grupo, e que conta que boa parte da liderança do Pátria e Libertar teve no Brasil imediatamente antes do golpe. Outros membros do Pátria e Libertar escreveram livros e deram entrevistas corroborando isso. E o Pátria e Libertar tentou incitar um golpe em meados de 73, meses antes do golpe final contra o Allende. O Brasil concedeu asilo diplomático a um dos membros do Pátria e Libertar, outros fugiram via Equador e foram parar no Brasil. Isso tem os cabos do Itamaraty mostrando isso. E aí o Roberto Timi questiona quem era o principal interlocutor do Pátria e Libertar. Ele diz que era o Figueiredo, que foi o chefe da Casa Militar do Médici, depois se tornou chefe da SNI do governo Geisel e acabou por se tornar o último presidente do regime militar. Yeah. I will read the last question. Carlos came back. He sent the question in the chat. Did the Brazilian government entertain backing political parties like the Democracia Cristiana to support the coup in Chile? Yeah, that's a very good question, because that was one of the main avenues for the United States to intervene in Chilean politics for many years, and in Brazilian politics as well. Now we know that the U.S. government was financing, for instance, several governors who were against Jango, etc. There's not really evidence that Brazil put money behind the Christian Democrats or the National Party, which was of the hard right. But what we see, and there are, you know, when you look at the declassified documents from the Brazilian Chancery, it is really impressive the level of interactions between the Brazilian ambassador and very senior members of the Partido Nacional and the Christian Democrats, right? They were exchanging information all the time, and you know, at one point, Harpa, who was the head of Partido Nacional, requested weapons from Brazil to resist Allende, and Brazil said no. And they said no because my interpretation is that they believe that the solution to Allende was not with the political parties anymore, was with the armed forces. That was the real, what they were really betting on. So you do, maybe you, I didn't see any evidence that Brazilians were putting money on parties, but they were certainly exchanging a lot of information and providing intelligence and so on. Então a pergunta foi sobre financiamento brasileiro a partidos chilenos. Eu disse que eu não encontrei nenhum documento que mostre que isso tenha ocorrido. O que sim havia em grande escala são contatos de altíssimo nível entre embaixador brasileiro no Chile e líderes, os principais líderes da Democracia Cristã e também do Partido Nacional. Em um dado momento, o Onofre Harpa, que era o presidente do Partido Nacional, pediu armas ao Brasil, e o Brasil falou não, e a minha interpretação é que o Brasil recusou, porque já havia concluído que a solução ao problema chileno, entre aspas, não residia mais na direita chilena tradicional dos partidos chilenos, mas nas Forças Armadas. Eram as Forças Armadas que poderiam acabar de vez com a democracia chilena e com a ameaça que a esquerda representava. Well, unfortunately, we need to wrap up. Roberto, this was a great discussion about a great book. And with a topic that has always been important, but all of a sudden it became crucial for our, I think, for our understanding and of the Brazilian situation right now, the Brazilian politics, and I think the Brazilian tragedy, when we don't have exactly a military regime, but maybe we can call a military government. So knowing more about the dictatorship and the relationship with Chile just, I think, help us having a broader picture of everything
that is going on nowadays, especially because many of those who are in power now were educated as military during that time. So, eu estou agradecendo, Roberto, é um grande livro, um tema mais do que importante hoje em dia para a gente entender esse o Estado brasileiro, não o regime militar, mas provavelmente o que a gente possa chamar de um governo militar, numa época em que boa parte desses militares que hoje estão no poder estavam se formando, né, na década de 70. I also would like to thank a lot. We had a great public, and I would like to thank for all your participation, your questions. Roberto, if you want to say some of the last words, and then we wrap up. Well, thank you so much for the invitation. It was lovely and great to be here presenting this research. And if you need to contact me with questions of the book, we can continue this conversation offline. And I hope others will kind of follow this research type of, I think we need more books connecting this world of journalism and history, and drilling down on topics that are becoming increasingly important. Obrigado a todos. Quem quiser me procurar, Twitter ou que seja, pode mandar uma mensagem. Foi um enorme prazer participar. E que venham outros livros de não-ficção que conectem um pouco esse mundo de jornalismo e história sobre temas importantes que nos ajudam a entender o Brasil e o mundo. Hopefully we'll see this book in English very soon. Hopefully. Muito obrigada, gente. Thank you very much. See you next time.